primeiramente agradecer muito, muito a vocês por terem vindo, a galera aí do motociclismo, a galera aqui do rock and roll, a galera, toda a galera aqui de Surubim. E eu estou muito feliz, estamos muito felizes com essa joia que fazia tempo que Surubim estava precisando de uma loja, uma vibe da Chili Beans. Eu quero primeiramente passar a bola aqui para o meu amigo Diego, que ele é um representante norte e nordeste aqui da Chili Beans. E eu vou dar a palavra e dar uma vibe aqui para vocês do que é Chili Beans. Boa noite, galera. Primeiro, muito obrigado pela presença de todos vocês. Não vou demorar muito, porque eu sei que tem uma festa incrível preparada para vocês. Acho que hoje é dia da gente curtir, né? É dia da gente ficar conversando fiado, né? Mas eu queria dizer o seguinte, em nome da Chili Beans, eu queria dizer que nós estamos muito felizes em estar vindo aqui para Surubim. Já tinha um tempo que a Chili Beans estava procurando alguém aqui, algum empresário local que tivesse coragem de encarar, que tivesse a ver com a marca. E eu acho que o que foi feito aqui hoje é a maior prova de que o cara que tem tudo a ver com a marca foi o cara que realmente acreditou e apostou na Chili Beans. A Chili Beans, para quem não sabe, é a maior marca de óculos escuros da América Latina. Já são mais de 700 lojas. Nós já estamos em 12 países, já estamos nos Estados Unidos, já estamos em Portugal, já estamos na Colômbia, já estamos em Dubai, já temos uma loja no Calçadão da Fama, em Hollywood. E já, por que não, vir também aqui para Surubim, né? Então estava demorando, então em nome da Chili Beans a gente agradece. A festa de vocês foi tudo preparado com muito carinho. E novamente eu queria finalizar agradecendo e pedindo apoio de vocês para divulgarem a marca na cidade, para convidar os amigos, para publicar nas redes sociais, porque é muito importante, né? Isso gera receita na cidade, movimenta a economia, gera emprego e deixa todo mundo apimentado, né? Agora a gente vai querer a ajuda de vocês para fazer a inauguração de verdade, fazer uma contagem regressiva. Eu vou deixar para o Heraldo, ele vai pedir. E eu queria que vocês contassem junto para a gente abrir essa loja com toda a energia que ela merece. Tá bom? Boa sorte, Heraldo. Tudo de bom na caminhada. Fica com Deus. Valeu meu Diego. E ao mesmo tempo, eu queria muito agradecer a todos que participaram dessa empreitada para que essa loja fosse aberta. Eu queria agradecer a todas as pessoas que trabalharam com muito afinco, com muito carinho. E é isso. Eu quero agradecer em nome de Frank. Frank é um dos caras que mais me ajudou aqui a abrir essa loja. Ele deve estar por aí, está ali. Muito obrigado. Em nome de Frank, agradeço a todas as pessoas que ajudaram a abrir essa loja. E quero muito agradecer a toda a galera que veio aqui. E vamos juntos aqui, galera, fazer uma contagem regressiva. Todo mundo junto, para que essa energia seja uma energia de muita luz, muita vibração positiva, muita alegria, muita vibe, muita coisa que a Chili Beans tem a fazer e a mostrar aqui dentro do Surubim. Então vamos lá, galera. Vamos lá contando aí, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Chili Beans, galera! Oh,
Vamos chegar mais aí, rapaz. Todo mundo lá de fora. Vamos chegar mais perto aí do palco, rapaz. Vamos lá. Denon! Aumenta aqui no slide, pô. Não, não posso fazer isso. Eu acho que... Alguém soprou. Não, aqui tá com a pele do palco, é todo palco. Aqui tá com a cara assim. É, daqui a pouco é isso. Vai ser o vocalista do mundo. Vai, mulher. We'll be right back.
agradecer a presença de vocês, a Heraldinho pelo convite, parabenizar por esse mais novo empreendimento aqui na cidade, Chilis, que tenho certeza vai ser mais um sucesso. E depois do show aí, super legal do Aquaman, vamos escutar agora o Stone Breeze. Time to run.
leitura. E vamos ver se vocês gostam. Vamos dar uma olhada, vamos lá. Peraí. É, vamos lá. Vamos dar uma olhada.